Eu sou Mário Frias e como apresentador e ator eu já participei de vários eventos. Conheci o FanClick e agora quero apresentar para vocês. Divertido e interativo, o FanClick atende a todos os públicos, presenteando com uma foto sensacional em poucos segundos. As fotos vão para os e-mails e redes sociais. Você ainda recebe todos os cadastros, podendo fazer pesquisas para conhecer ainda mais o perfil do seu cliente. É por isso e muito mais que o FanClick não pode faltar no seu evento.